Não, não, é uma outra questão internacional que está sendo muito atacada pela direita, que é a indicação do candidato do Brasil à presidência do Banco Interamericano de Desenvolvimento, o BID. Esse é A um tema eleição bom. está marcada para amanhã, se não me engano, e o ministro Guido Mantega fez uma intervenção num programa da Globo News dizendo que seria prudente que essa eleição fosse adiada. Porque o Brasil indicou, Brasil não, Bolsonaro e Guedes, no apagar das luzes do governo, estão colocando uma armadilha para o Brasil e para a América Latina na presidência do banco, que é o Ilan Goldfein. O Ilan Goldfein é um israelense que vive no Brasil desde criança, mas é um israelense, fez carreira no mercado financeiro, participou como diretor do Banco Central no governo Fernando Henrique, foi presidente do Banco Central no governo golpista do Michel Temer, é um homem do mercado, um homem do corte de verbas, é um homem oposto a tudo que o Lula pregou naquele discurso. E é uma ironia, uma piada de mau gosto que uma pessoa que não tem nada a ver com desenvolvimento, que nunca se bateu por essa questão do desenvolvimento, do crescimento econômico, da soberania, vá para um banco que se chama Banco Interamericano de Desenvolvimento. É interamericano porque é um banco que visa a integração. Coisa que o Goldfein não tem nunca formulou nada sobre integração latino-americana e muito menos sobre desenvolvimento. A ideia do adiamento é prudente, eu digo, porque o Goldfein divide a América Latina. A Argentina tem uma candidata progressista, uma candidata desenvolvimentista, e fica aquela saia justa: o Brasil não vai poder apoiar outro, tal, tem que apoiar. Seria muito interessante. Agora, além de tudo, o Ilan Goldfein é diretor do FMI, justamente de uma série de países da América Latina que vão votar agora. E ele sai, ele está em exercício na diretoria do FMI, no cargo, ele sai e vai voltar. Ou seja, ele antes pode pressionar os países, como diretor do FMI, para uma série de operações, de empréstimos, de financiamentos, como depois também pode pressionar. Eu acho. Para usar uma expressão do Paulo Guedes, é uma granada que o governo Bolsonaro está colocando no bolso do Lula, assim como o Paulo Guedes falava que queria colocar uma granada no bolso do funcionalismo público, não dá aumento. Então, é outro problema internacional, aqui é um problema mesmo, uma cilada que o governo Bolsonaro deixou para o governo Lula. E aí, só a última linha para Marigoni, falar. Oi. você tem mais uma linha? Não, Não, pode não, é só o falar. Você seguinte. vai concluindo. Isso é mesquinharia, isso não é mesquinharia, é uma questão política séria, desculpe, vamos lá. Não é isso. Não, eu estou acompanhando esse caso. E assim, primeiro eu vou falar, você está aprovado já como moderador, tá? Se a próxima vez você vier aqui, Eu quero a ser gente o vai pompudo trocar. salário. Isso, a gente vai trocar aqui. Agora, eu vi o Mantega, tadinho, ele caiu também de paraquedas nessa questão. E como eu já tenho uma certa indisposição da imprensa tradicional com o Mantega, né? O Mantega assusta todo mundo, porque foi, né, ministro da Dilma ali um bom tempo. Agora, dizer para você o seguinte: o que que o Mantega explicou? Essa indicação para o Banco Interamericano, ela precisa ser acordada entre os países. Não pode ser assim, tira do bolso e coloca lá. E o Goldfein foi feito isso, né? Quer dizer, deixar essa batata quente. E agora você está explicando. E o que eu fico impressionado, o Maringoni, os comentaristas de toda da mídia convencional, nenhum faz uma análise para explicar para o público o que que está em jogo. Eles simplesmente estão dizendo: o Goldfein é um ótimo nome, não precisava fazer isso, e não sei o quê. Agora, isso ainda vai ter de ser combinado com os russos, né? Porque a partir do momento que o Goldfein não foi chancelado pelo governo Lula, que vai vir por aí, os outros países também já indicaram os seus candidatos para esse banco, né? Eu queria que você só concluísse para a gente aí, né, com essas informações aqui que eu acabei de Há acrescentar cinco para você. candidatos de países latino-americanos. E, como você bem falou, o Goldfein caiu de paraquedas. É uma figura do mundo financeiro que não tem a ver com o papel que quer se encaixar ele. Vai ser um problemaço para o governo Lula e para os governos
desenvolvimentistas, progressistas da América Latina. Vai ser um problema para o governo Alberto Fernandes, para o governo Arce na Bolívia, para o governo da Venezuela, nem se fala, para o governo chileno, enfim, vai ser um pepino aí, porque ele tem um mandato de 5 anos, ele fica mais tempo do que o Lula na presidência. Vamos lembrar, o presidente anterior era um trumpista, era um americano, um cubano-americano, que o Trump colocou um homem de extrema-direita também. Saiu de lá em torno de escândalos, de questão de assédio e tal. O Goldfeinho, não estou dizendo que ele vai sair por causa disso, mas é uma questão política, muito delicada, que está em pauta. Agora, Maringoni, você não acha que ele perdeu a chance de ser eleito? Porque se não tiver apoio do governo brasileiro, ele não vai ser eleito. Não sei, não sei, porque ele tem um lobby muito forte do setor financeiro em todos os países. Ele ele não está indo sozinho. Ele não é um aventureiro. Ele tem um lobby para colocar no bid uma figura contrária a esses governos. Vai acabar, ao fim e ao cabo, não sei se sabotando, mas não é alguém afinado com a diretriz que se quer para uma América Latina numa situação de crise, que precisa de financiamentos, que precisa crescer, precisa se desenvolver. É você colocar uma bola de ferro no pé desses governos num órgão internacional multilateral do continente muito importante. Já que...